nossos padrinhos, que são sempre maçons, obrigações e deveres, tais como servir aos tutelados de guia e amparo. Por isso, deve essa concessão ser restrita aos filhos ou filhas de maçons, que sejam reconhecidamente dedicados à ordem e que tenham idade entre 7 e 17 anos. A adoção de lautons pode ser realizada em qualquer ocasião. Entretanto, costuma-se ser feita por ocasião das festividades de São João ou Natal. Grande arquiteto do universo, irradia sobre nós os eflúvios de tua divina inteligência para que o ensino que predicamos seja a expressão da tua vontade e que a essa irradiação seja representada pela chama que vai arder nesse altar. Que a pureza de que ela é emblema se estenda sobre todos e sobre todos aqueles que penetrarem neste augusto templo. Abençoa também os frutos da terra com que a tua bondade os favorece e que são outros tantos símbolos da fé. Concede-lhes o poder de gravar no coração de cada um de nossos filhos adotivos uma lembrança inapagável dos ensinamentos que hoje lhes ministraremos. Grande arquiteto do universo, acolhe favoravelmente todos os nossos votos e inspira-nos durante esta adoção de laudos. E assim seja. Venerável mestre, são filhos de nossos irmãos que se acham no mundo profano, onde as paixões falam para o mal. Cada um é conduzido por um maçom que, inspirado pelas virtudes que aqui aprendeu a cultivar, pede para seu protegido abrigo e amparo. Irmãos vigilantes, qual o meio mais eficiente a empregar em benefício dessas crianças? Admiti-las no templo, sob a vigilância de seus condutores, que possam encontrar em cada mestre um protetor, ficando assim amparado contra os perigos da vida profana. Irmão morador, dai-nos a vossa opinião. Venerável mestre, julgo que devemos iniciá-las na vida da inteligência, que o véu material que cobre seus olhos desapareça, que suas bocas aprendam a proferir somente palavras que expressem ternura e retidão, que seus corpos sejam purificados, que além dos conselhos e exemplos, o amor pelo trabalho lhes garanta a moralidade de seus costumes, que lhes sejam inspirados os sentimentos de sabedoria, força e união fraternal. Finalmente, que sua recepção nessa loja lhes abra o caminho da felicidade. Meus irmãos, ouvistes as opiniões dos irmãos vigilantes e do guarda da lei. Se pensardes desse modo semelhante, permanecei sentados. Irmão primeiro vigilante, podeis consentir no ingresso das crianças. Irmãos de ambas as colunas, formai a abóbada de aço para protegê-las. Demais irmãos e convidados, recebamos de pé, com o maior carinho em nossos corações, as crianças que buscam proteção nesta casa. Uma calorosa salva de palmas. Amigos dessas crianças, que são as filhas, filhos de alguns de nossos respeitáveis irmãos. Para elas pedimos luz, proteção e purificação, por meio de sua adoção como lautons dessa respeitável loja simbólica. Prometeis acompanhá-los
vigiá-los, guiá-los e neles inspirar os princípios maçônicos? Prometemos. Prometeis ajudá-los a evitar as más inclinações e a fugir dos maus conselhos, das más companhias e dos maus exemplos? Prometemos. Prometeis que aprenderão a colocar os interesses da pátria e da humanidade acima dos seus próprios interesses? Prometemos. Estão dispostos a amparar essas crianças e auxiliá-las para que cumpram esses tão sérios deveres? Estamos. Posto que assim prometeis, vou purificar simbolicamente essas crianças e aceitá-las como filhos adotivos dessa respeitável loja. Que a vossa vista se abra à verdade, vos dê a faculdade de reconhecer o mal e de encontrar o caminho da felicidade, para por ele conduzirdes aqueles que reconhecerem. Que vossa vista se abra à luz da verdade. Que vossa vista se abra. Que vossa vista se abra à luz da verdade. Que vossa vista se abra à luz da verdade. Que vossa vista se abra à luz da verdade. Que vossa vista se abra à luz da verdade. Que vossa vista se abra à luz da verdade. Purifique simbolicamente todo o vosso ser, animando o vosso coração para a fraternidade humana. Que ele vos faça conscientes, fortes, virtuosos e puros, que o grande arquiteto do universo se digne a inspirar a estas crianças as santas leis da honra e da sabedoria. Que este perfume purifique simbolicamente todo o vosso ser. Que este perfume purifique simbolicamente todo o vosso ser. Que este perfume purifique simbolicamente todo o vosso ser. Aisha. Gabriela. João. Tiago. Antônio. Sócrates, Gaia, Ísis, a gloriosa e secular instituição maçônica, a única que sabe reunir todos os homens sob uma bandeira de paz, como pertencentes a povos irmãos,